Voltamos com o Cidade Alerta Santa Catarina. Eu, você e a Paola Dalck, que traz informações de um homem que foi preso, acusação de tráfico de drogas lá em Blumenau. Vamos saber mais detalhes? Paola Dalck, um ótimo início de noite, boa sexta-feira para você, querida. A informação ao vivo no Cidade é contigo, Paola. Boa noite, Zanotto. Olha, segundo informações que foram fornecidas pela Polícia Civil, esse homem de 30 anos, ele atuava na venda de entorpecentes como se fosse um disque entrega. Depois de várias denúncias, o Departamento de Investigações Criminais aqui de Blumenau, o DIC, passou a monitorar os passos desse homem. Inclusive, hoje, eles estavam próximos da casa, fazendo uma espécie de tocaia, quando viram um homem saindo de casa de carro. E quando abordado e questionado, o homem ele informou que realmente ele estava saindo para fazer a entrega de entorpecentes. E dentro desse carro, Zanotto, os policiais eles encontraram três kits, três daquelas tipos de marmitinha de isopor que a gente encontra muito comumente em padarias, confeitarias e lanchonetes, aquela pequenininha, e dentro dela estavam os kits drogas. O pedido, ele era montado com filtro, seda, isqueiro e a droga, que nesse caso era maconha. E nas embalagens ainda, Zanotto, inclusive, tinha uma espécie de nota em que estavam impressos, inclusive, volte sempre ou promo do dia. Após buscas na casa do investigado, esse empreendedor do tráfico, os policiais, eles encontraram 5 pés de maconha, skunk, haxixe, maconha prensada, além dos kits e também apetrechos que eram utilizados dentro desses kits. Ele foi preso em flagrante e conduzido ao Departamento de Investigações Criminais aqui de Blumenau. Durante o seu depoimento, ele preferiu ficar em silêncio e logo em seguida ele foi encaminhado ao Presídio Regional de Blumenau. Então são essas informações que a gente tem sobre a prisão desse homem que ficou conhecido como empreendedor do tráfico, que ele agia em sistema de disque entregas, Zanotto.